Vamos falar sobre um momento que também agora, né, ganha cada vez mais força. Nós estamos falando de Copa do Mundo, em especial que o Brasil estreou hoje na Copa do Mundo, mas ele já está recebendo pedidos há um bom tempo. É um bom velhinho. E as cartinhas enviadas ao Papai Noel já podem ser adotadas. É que neste fim de ano, né, acabou misturando um monte de coisa. Eleição, temos aí Copa do Mundo, agora já chega o Natal, Black Friday, tudo junto, né? Quase que simultaneamente. Mas aquelas pessoas que já estão habituadas a fazer a adoção dessas cartinhas, então fique atento porque já podem fazer isso nas agências dos Correios. Veja só. Você, Noel. Eles chamaram e ele veio. O Papai Noel dos Correios está na área para atender os pedidos de crianças de todo o país. Brian já enviou a cartinha. Quer uma massa de modelar para passar o tempo quando precisar ir ao hospital por conta das crises de asma. Eu tinha pneumonia, aí eu tenho medo de voltar para o hospital, porque eu sem fazer nada lá. Aí eu pedi a massinha para eu ficar brincando. Emanuele quer uma boneca. Eu escrevi, eu quero um kit da Barbie. Aí eu falei que é meu nome. Crianças de até 10 anos de idade podem enviar cartinhas ao Papai Noel dos Correios. Para pessoas com deficiência, não há limite de idade. A regra básica é que o texto da cartinha não traga nenhuma informação pessoal da criança. Endereçamento e CEP corretos, né? E tem que ser de crianças, né? A partir de 0 anos, creche, abrigo, até 10 anos de idade da sociedade em geral e das escolas até o 5º ano. O envio das cartinhas pode ser feito nas agências dos Correios e também pelo blog da campanha, no endereço blognoel.correios.com.br. No caso dos envios pela internet, é importante que a foto da cartinha esteja bem nítida, para que o Papai Noel consiga entender o pedido. E quem quiser adotar uma cartinha já pode pôr as mãos na massa. Milhares estão disponíveis nas agências dos Correios e também no blog da campanha. Existe um site, existe um QR Code que as pessoas acessam ali e podem fazer a sua escolha, a sua opção, escolher a carta pela internet. Você, Noel. Que legal, tá chegando, né? A época mais legal do ano, pelo menos eu acho que é a época mais legal do ano, que é a chegada do Natal e, é claro, final de ano.